Olha, dali da frente dá pra ver o estádio. Como é o nome do estádio? Arena. Arena da Amazônia. Da Amazônia. Já entrou aí, Leandro? Não. Nunca, né? Também não. Vai na Brumasa? Bom dia, meu povo, bom dia a todos, bom dia, gente do canal Dani Lemos de Viagem. Estamos aqui no porto de Manaus, mostrando para vocês aqui um pouquinho do porto. Aqui fica as embarcações que vão sair agora para os municípios, aqui para os outros estados, como Pará, né? E aí os municípios aqui, Taquatiara, Silves, Tapiranga, Parintins, todos esses lugares. Esses barcos aqui, eles todo dia eles têm saída de barco. Tanto na chegada, por exemplo, nós chegamos aqui no sábado, no domingo pela manhã. E o navio que a gente chegou aqui já vai sair hoje para Santarém novamente. Nós chegamos aqui no domingo, ele passa aqui o domingo o dia todo, a segunda, e ele já está embarcando ali para ir para Santarém novamente. Quando ele chega lá em Santarém na quarta-feira, na quinta-feira, aí ele já vai para Monte Alegre. Quando é na sexta-feira, ele já retorna para cá novamente, chega no domingo e assim vai, todo dia. E aí as embarcações aí fazendo todo o transporte aqui, ó, movimento. Lá na frente, eu acho que dá para vocês ver onde está passando os carros. Lá na frente tem uma lancha lá, ó. Aquela lancha sai para Santarém, o valor dela é R$450, mas ela chega no mesmo dia. Ela sai 5 da manhã daqui, quando é às 18 horas ela tá lá. Agora dá medo, porque ela voa em cima da água, ó. É muito, muito forte. Muito bacana, gente. Então, mostrando para vocês um pouquinho aí do porto de Manaus. Mostrando aqui para vocês como é que é. Bem por aqui, assim, ó, tem o nível da água aqui, ó. O nível da água, bem aqui, ó. Olha aqui, ó. Quando tá cheia aqui, ó. Aí tem essa cheia aqui, ó. Entendeu? Aí esse aqui é o nível da água aqui. Então é isso, gente. A gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido um pouquinho do rótulo de Manaus aqui, né? E aí a gente mostrou isso aí pra vocês, beleza? Vamos lá, não esqueça de se inscrever no canal. Dani Lemos de Viagem, para onde o destino nos levar, beleza? Vamos que vamos, vamos de vídeo. Dani Lemos de Viagem. Sem ele. Vai sair agora, meio-dia. Dá pra ouvir, né? Ó. E esses barcos aqui, eles levam tudo, levam o carro, levam tudo. Certo? Vamos lá, gente. Fala, meus amigos do canal Dani Lemos de Viagem. Meu boa noite. Nós continuamos em Manaus, bem na frente da Casa da Panqueca. Viemos lanchar ontem aqui. Encontramos um casal de amigos, fãzaço de motorhome. Agora eu fico triste, assim, porque eles estão com tanta vontade há bastante tempo e ainda não botaram o pé na estrada, gente. Eu fico, assim, com vontade de empurrar eles, assim, bora, que eles vão. Mas eles vão, eu tenho certeza, eles vão. E agora, acredito que a partir do ano que vem eles já entram nesse pique agora, nesse final de ano. E ano que vem eles pegam a estrada e a gente vai se encontrar por aí, os motorhomeiros, os tombeiros, todo o pessoal viajante aí. E já está convidado desde agora. Estamos convidando ele, né, não, Dani? Estamos convidando ele, está aqui, ó, meu amigo aqui. A esposa dele. Vou fazer um vídeo aqui do local dele. Você viajante que estiver aqui em Manaus, que estiver nas proximidades aqui de Manaus,
e quiser fazer um lanche, quiser um apoio ali de água, alguma coisa parecida, entre em contato, venha até aqui no lanche deles, vão atender vocês super bem. Casal, nota 10, nota 1000, não tem nota para eles, é, vai embora, é mais de 1000, entendeu? Então vem, dá essa força. E o lanche saboroso, tem até comida paraense aqui também, tem o tacacá, você que não conhece, vem aqui que aqui tem o tacacá também. Panqueca doce, tem panqueca salgada, panqueca de todo tipo tem aqui, certo? Lasanha, excelente. Então é isso, gente, eu falo para vocês sempre, sempre que eu digo no canal, é, não deixe para depois, não deixe para depois, porque a gente está na fila, né? É um relógio, começou a girar, a gente não sabe o dia. E vamos lá, a gente tem que ir, tá certo? A gente tem que ir para frente. Aí, ó, mostrei a van para eles ali, a Margarita, eles já foram em Venezuela também, não é isso mesmo? Já foram em Venezuela, e agora ele vai convidar vocês aqui, ó, para quando tiver aqui em Manaus, vir fazer um lanche aqui na Casa da Panqueca, que ele e a esposa dele, sempre gente boa, gente boa. Fala aí, meu amigo, o que que você diz aí pros viajantes? Gente, boa noite, olha aí, conheci esse casal maravilhoso aqui. Incrível, né? Como é que é coisa? A gente, por acaso, eles encostaram, né, para fazer um lanche e acabamos nos conhecendo. Hoje eu sou um seguidor dele e minha esposa, porque é um amor que nós temos, né? É, pelo motorhome, né? Por ter uma casa ambiente, né? Pode continuar. E, gente, eu queria dizer para vocês que eu falei para ele ainda agora, que é uma forma de dar um apoio para vocês, né? Que é uma coisa que eu amo de coração, que eu tenho Deus que para o homem. Eu vou estar na estrada aqui acompanhando essa turma. A gente vai estar lá, ó, na plateia. E olha aqui, ó, olha a mão de fada aqui, ó. Tá vendo? Essa daqui, ó. Essa daqui que é responsável pelas delícias aqui, ó. É, tá certo? Pelas delícias aqui, ó. Olha só. E dá pra fazer na estrada isso. Olha aqui, ó. Casa da... Dá pra fazer na estrada. É isso aí. Já é um trabalho. É isso, é isso aí. Eu vi um casal, eles vendem São Paulo nas praças. E eles fazem aquele brigadeiro. Isso. E eles saem vendendo, vendendo. É, a gente conhecia um casal que era. Ele se mantinha disso daí na estrada, entendeu? E aí vocês podem criar o motorhome. A gente conhece também outro casal que, inclusive, agora a gente passou por lá, não foi, Lemos? Ele tem um micro-ônibus em Ariquemes. E ele é construtor. Ele é construtor de motorhome, inclusive. É o Newton. Ele disse que a partir do ano que vem ele também vai passar a morar no ônibus e ele construiu uma parte de trás do ônibus só com a oficina dele. Para onde ele for, ele é lanterneiro e construtor de motorhome. Falei para ele, Marcos, vamos. Já pensei, deixa eu comprar um motorhome. Ele falou, né? Que tem uma conta, só que não dá certo. Não, foi na época, né? da pandemia. Da pandemia, né? Aí. Mas o sonho não acabou, não. Não acabou. Sim, não. Sonho é sonho. É, mas a gente não pode deixar para muito tempo, porque tem uma hora que a gente não tem força mais de levantar o pé. Entendeu? Tem uma hora que a gente não consegue. A gente quer, mas o corpo não obedece. É, minha mãe falava assim para mim: quero me levar para viagem? Me leve agora, porque depois você vai carregar velhinho. Não aguenta uma onda. Verdade. É. Verdade. Então é isso, meus amigos. Como eu falei pra vocês, a gente encontrou um casal de amigos aqui. Casa da Panqueca. Casa da Panqueca. Tá localizado bem aqui, ó, na rotatória do Ileia. Essa avenida aqui tá aqui, que vocês estão vendo, ela vai parar na BR-174. Né? Logo lá na frente é a BR-174, que liga Manaus, Venezuela. E aí também vai ligar até na BR-319. Então, a gente encontrou esse amigo aqui, um casal, gente boa demais, um casal nota mil, né, Dani? Um casal bem bacana. Então é isso, gente. Eu espero que vocês possam, quando estiverem aqui viajando, estiverem passando por Manaus, dê uma parada aqui, venha comer uma panqueca aqui. O local é muito bacana. Aqui tá a Margarita. Margarita parada aqui, ó. E aí a gente veio hoje aqui, olha aqui, ó. O cardápio é esse aqui. As panquecas aqui, ó. Muito bacana, ó. Panquecas especiais.
panquecas especiais. Tem de carne seca, frango com palmito, atum, caboquinho, camarão, caranguejo, pirarucu, bacalhau. Aí panqueca simples de carne, frango, mista. Aí tem hot dog, pizza. Aí tem as panquecas doces também, ó. Romeu e Julieta, banana, brigadeiro, Nutella. Ontem a gente provou essa bem aqui, uma delícia, eu gostei. De banana. Nós ganhamos de presente, né? É, ganhamos de presente. Aí a gente comeu a lasanha de carne, muito gostosa também. Valeu a pena. Olha aqui, ó. Casa da Panqueca. É tradicional desde 2008, delivery 92 e aceita todos os cartões de crédito. Muito bacana, muito top, show de bola. Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês gostem aí do nosso conteúdo hoje. Compartilhe com seus amigos, não se esqueça de se inscrever. E eu vou botar aqui para vocês, daqui a pouco a gente vai comer uma panqueca ou um churrasquinho, que eles também fornecem churrasquinho. Ele vai trazer o tacacá. A gente vai provar o tacacá e a gente vai mostrar para vocês aqui o tacacá, beleza? Vou mostrar para vocês. Já tem a minha malvada. Ixi, então eu vou primeiro começar aqui. Depois ele prova com a malvada. Olha só, gente. Esse aqui é o tacacá da casa aqui, ó. Da casa da panqueca, que eles também fornecem o tacacazinho, tá bom? Então você que nunca provou o tacacá, você pode vir provar. Pode vir tomar o tacacá. Olha aí, Adão. Peraí, vamos lá. Esse aqui é o tacacá de manauara, né não? É o tacacá de manauara. E olha ele aqui, ó. É o tacacá de manauara, ó. E tá caprichado no jambu. Eu gosto de jambu. Mais um, mais um. Opa. Eu vou deixar ela sem tacacá porque eu vou largar ali pimenta, olha só. Olha aqui, ó. Essa aqui é a. Não gosto muito, não. Não? Não, eu não gosto nem um pouquinho. Então, ela queima um pouquinho. Esses camarão aqui, ó. Se eu puder deixar pra mim, eu te agradeço. Se ela puder deixar, porque ela não tá querendo me entregar, não, ó. Ai, meu Deus do céu. Olha o vídeo, né? Olha que eles trouxeram. Panqueca de carne seca. Bora lá provar. E o Lemos se acabando aqui. Põe. Isso aí deixa a boca dormente. Para isso, parece que vai ficar caro. Mas tem dois tipos de que o pessoal chega aqui. Que é o tradicional e o doce. Que é o doce. A gente provou não. Foi a mãe dele que provou que é paraense o doce. Ela não gostou. Pois é, aí. Vou provar agora aqui a panqueca. A panqueca de carne seca. Olha, tá vendo ali aqui o casal aqui, ó. Pode falar. Tem um casal aqui também que gosta do outro. É? Ali, aquele ali, ó. Aquele ali também tá sonhando. Sonhei que eu comprei ele também. Tô te falando, cara. Gente, dá licença. Ai, meu Deus. Tá quente? Ai, tá quente. Tá aqui na minha boca. Essa é a panqueca, né? De? Carne seca. Ó, essa daqui é a panqueca de carne seca. Tá aqui no cardápio também, a gente mostrou pra vocês ainda agora aqui o cardápio. Ela tá bem recheada, olha aqui, ó. Ela abriu aqui, que tá quente. Olha, ela abriu mesmo. Ela abriu. Prova, Leandro. Não, eu vou tomar o tacacá. Não vai bastar tacacá, não. Quero mais não. Essa panqueca de carne seca é carne seca, queijo coalho e banana. Vocês ouviram aí, é carne seca, queijo coalho e banana. Essa panqueca aí, ó. Bem, gente, e ela é bem grande, olha só. É bem recheada. Ela é bem grande. Eu acho que serve duas pessoas sim. Então é isso, a gente vai saborear agora. Olha só o tacacá aqui, ó. Show de bola, olha só o tacacá. Graças a Deus. E eu tava em dúvida. E aí a gente vai comer. O povo tá chegando, olha só. Pra vocês verem como é que é aqui, ó.
O negócio é bom, graças a Deus. O movimento aqui tá. Mas é bom, que bom. Vai lá, vai lá. Então é isso. A gente vai ficando por aqui. Aí a gente vai comer agora aqui e depois a gente vai. A menina ia me abraçando aqui pensando que eu. Então vamos lá. É pedrinha, né, Ronaldo?